Olá pessoal, bem-vindos ao nosso canal, bem-vindos a mais um vídeo. Dá oi, Lulu. Oi. Você tá achando estranho a minha mãe com essa máscara no rosto? É assustador? Eu vou pegar. Eu vou fazer o bicho agora então. Gente, tô com essa máscara no rosto que inclusive já endureceu porque eu estou com... Oi. É da Ana. Ah, a tinta da Ana. Ok. Enfim, eu tô com essa máscara no rosto porque eu tô cheia de cravinho. Eu tô querendo tirar ela há um tempo. Aí eu coloquei essa máscara que deixou meu rosto duro pra poder tirar os cravos. Aí eu vou ver como vocês, inclusive, vou tirar daqui a pouco pra ver se funciona ou não, né? Galera, a Lulu quer mostrar pra vocês o que a gente comprou pra ela ontem, que é muito legal. E ela já gastou a metade, que é isso aqui. Tadã! São tintas que você pode usar no banho. Aí essa aqui é a cor azul, essa aqui é a cor amarela. A Lulu tem a cor vermelha, tem verde, tem roxo. É bem legal, né, baby? Tipo assim, ela... Pode pintar na parede do banho e ele sai facinho. Olha que bonitinho, papai fazendo o cabelo da Lulu. Papai tá puxando o cabelo? Tá doendo? Tá vendo, papai? Ok, galera, tá na hora de puxar isso aqui. Vou puxar e vamos ver se funciona. Vamos começar com a parte de baixo. Au! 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 Ui! Ui, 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 ui. Saiu uns cravinhos aqui, hein? Ai, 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 ai. Nossa, isso tá doendo mesmo. Ai. Toma, Lulu. Não sei dizer se funcionou muito bem, né? Mas eu sinto minha pele mais lisinha, pelo menos. Galerinha, vocês não vão acreditar que eu achei aqui nos Estados Unidos, em um mercado brasileiro, óleo de rosa, ou é leite... Não, é leite de rosas. Eu usava isso muito quando era adolescente, eu não tinha uma espinha. Aí eu comprei por $3, eu achei carinho, e aí eu vou usar agora pra limpar o rosto. É maravilhoso isso aqui, gente, tira até maquiagem, é muito bom. Olha só que nojento isso, gente, tirou um pouco da maquiagem, tirou as coisinhas pretas do meu rosto, e cuidado pra não agarrar nos olhos porque arde, mas é muito bom mesmo. Então, ok, pessoal, agora com o meu rosto normal de novo, hoje eu tenho uma proposta de aventura pra o Jones e pra Luluzinha. Baby, você tá disposto a aceitar ou não? Como você tá disposto? Eu tô. Você quer fazer então? Aventura eu aceito. Aventura, meu filho, olha, gente, pra quem não sabe, a gente mora atrás de uma floresta. Eu vou botar entre aspas porque parece uma floresta, só que eu acho que não é uma floresta real. É muito grande, é cheio de árvores, tem lago, tem bicho. E eu estou muito curiosa pra investigar o que é que a gente vai achar atrás da nossa floresta aqui de casa. E aí, baby, você gostou da ideia? Você quer fazer comigo? Gostei. Bora. Bora! A gente só vai precisar de roupinhas que nos protejam de bichos, ou seja, uma bota. E eu vou de short mesmo. Ó, Lulu, você pegou sua bota? Mas não é essa bota, mulher, é bota de chuva. Bota que você pode pular na poça. Uma bota assim, ó. A mamãe tem uma e você tem uma. Essa casa tá um silêncio, né, gente? Olha só como tá quietinha. Não tem um barulhinho. Meu bonsai, aqui a minha plantinha que eu comprei tá bem aqui. Meu handpan tá bem aqui também, minha handpan. É só isso. Esperando o Jones e a Lulu descer da escada pra gente poder sair e investigar nossa floresta que a gente tem atrás. Nossa, como ela tá linda. Vem cá, Lulu. Vem cá. Tá prontinha pra investigar? Me mostra aqui, baby. Tchau, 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 tchau. Uau, tá até combinando. Estamos combinando. Vamos lá. É pra Vamos? cá. Gente, a floresta fica lá. Olha ali. E a gente vai por aqui mesmo, olha. Só vamos abrir a portinha dos fundos. Vamos, Lulu. Ó, eu nunca investiguei uma floresta dos Estados Unidos. Vai ser a primeira vez. Não tem bicho, né, baby? Não tem urso, tigre. Eu não posso prometer Anaconda, nada. não? A gente vai ficar longe desse água aqui porque pode ser jacaré. Vamos deixar Lulu no colo. Vamos começar andando aqui na rua. A gente vai chegar no final da rua e começa a entrar na floresta. Pronto, Lulu? 1, 2, 3. Uhul! Corre, Lulu! Corre, Lulu! Corre! Vamos, minha filha, força! Força! Ok, galera, estamos indo, saindo. Tô me sentindo, sabe, a Dora Aventureira? Quando bota a bolsinha. Eu não tenho bolsa, mas tô me sentindo muito a Dora Aventureira com a minha botinha, saindo pra investigar alguma coisa. E PS é detalhe pra esse pôr do sol, que pra mim a Flórida dá todo dia um show de pôr do sol. Dá pra ouvir os grilos. Grilo, né? Verdade. Vamos pra uma aventura. Vamos pra uma aventura. Vamos pra uma aventura. Eu tô bem curioso. Não,
Engraçado é que eu fico aqui imaginando se tem algum vizinho aqui olhando, tipo uma família em direção à floresta, o que é que eles estão achando? Surtaram. Quarentena, surtou. O povo tá surtado. Com a câmera ainda. O que é que eles estão indo fazer na floresta? E aí, Lulu? Tá ansiosa? Tá feliz? Você gosta da natureza? É, natureza. Eu sempre vejo peru aqui. Peru? Ok. Eu acho que tá acontecendo alguma festa em alguma dessas casas aqui, porque eu tô ouvindo zoada de muita gente, muita criança. Deve ter uma festa. Baby, pra onde a gente entra? Tô procurando um lugar bom. Acho que por ali, ó. É o que, Lulu? Bicho. Um bicho? Um bicho? Aonde? Bicho. Um bicho? Aonde? Bicho. Aquela coisa preta Cadê? no chão. Cadê o bicho? Vamos lá. Cadê o bicho? Bem, tem casas ali. O bicho mora naquelas casas? Você tá dizendo isso? Eu acho que ela achou que aquela coisa preta ali era um bicho, gente. Baby, tá com medo? Tô com medo. Então, Tô achando que foi uma péssima ideia. vocês ficam aqui rapidinho, eu vou entrar. Você vai entrar? Só pra ver o que tem. Você pode assistir a gravação depois. Ai, meu Deus do céu, tá bom. Lulu, bora ficar aqui. Fica aqui rapidinho. Tchau, papai. Eu vou lá, tá bom? Anda rápido. Ok, vou lá. Vou lá. Essa espada aí, ó. Levar essa espada? É. Tá bom. Que isso mesmo, eu não sei o que é, mas vamos lá, vou levar. A Wendy tem medo dessa grama alta aqui, porque uma vez a gente estava andando, a gente viu uma coisa bem parecida assim, sabe? Parecia um pedaço de madeira, só que não era, era uma cobra, bem grande. Uma cobra que se chama uma Black Mamba, e é bem perigoso. Mas eu não sei se é burrice ou não, mas eu não tenho medo não. Eu cresci em lugares assim, então não tenho nenhum medo aqui. Olha que interessante. Essa planta aqui é uma palmeira aqui, mas se você pegar bem na raiz e arrancar, dá para comer o raiz. Aí você pode sobreviver bem aqui, ó. Essa parte aqui dá para arrancar e comer uns pedaços ali. Tem muita dessa planta aqui, dá para sobreviver bastante. Gente, esse lugar me traz muito paz. Eu não tenho nenhum medo nesse lugar assim, tipo, sei lá, só ouvindo esse barulho traz muita paz pra mim. Eu gosto. Uma das únicas coisas que eu tenho medo é jacaré. Eu tô vendo que a gente está chegando em uma parte mais molhado aqui. Já tem água ali, água aqui. Então não acho seguro para continuar nessa direção, porque pode ter jacaré. Olha que interessante, que isso? Em alguma planta tem espinha bem forte aqui. Eu não sei o que é isso aqui. Olha, parece algum tipo de fruta. Eu vou tirar uma foto para ver. E eu vou descobrir qual tipo de fruta que é isso aqui. Gente, acho que você já sabe, mas nunca come nada antes que ter certeza o que é. Eu não estou pegando para comer, estou pegando para investigar. Ai, Lulu tá aqui. Papai, where are you? Tem um tempão. Tá inconformado que o papai dela desapareceu. Ai, gente, será que o Jonas tá brincando com a gente? Hein, Lulu? Ou será que ele achou algo interessante? Tô super curiosa, me arrependi que a gente não foi. Meu cabelo tá ficando super úmido, olha só. Gente, tô ficando preocupada. Vou começar a gritar o Jonas pra ele voltar, hein? Pronto, gente, eu já peguei uns samples suficientes dessa fruta aqui. Tô muito curioso para saber o que é. E agora eu tô passando por esses palmeiras que eu tava falando para vocês. Ó, como eu falei, dá para comer certas espécies desse, mas novamente pesquisa antes e sempre toma cuidado nesses lugares que tem bastante cobra. Eu tô ouvindo o Wendy e Lulu me chamar, então já vou voltar aqui. Voltando para a grama alta, confirmar que não tem nada. Tô voltando. Voltei, Lulu, voltei. Tava com saudade? Yeah? Não, não acho uma boa ideia para Lulu ir lá. Oh, como é que foi sua aventura? O que é que você achou? Eu achei algum tipo de fruta que eu vou pesquisar. Fruta? Gente, mas será que é não é comestível, baby? Isso aqui parece... Então, vou fruta do pesquisar. mato. Eu acho que isso aqui é veneno. E Claro, animal? tem que Tem pesquisar algum animal? antes. Não.
Nada. Animal? Nenhum. Eu e Lulu ficamos super preocupados. Lulu toda hora falava, papai, where are you? Foi muito fofinho. Ela ficou, mamãe, cadê o papai? E ela, where are you? Papai. Que fofo. Foi muito fofo. E aí, Lulu, você ficou assustada? Yeah. Bora, gente, bora. Vamos lá pesquisar o que é isso aqui? Vamos pesquisar. Ok, eu achei melhor eu e a Lulu não entrar lá, porque é melhor assim, né? Vai que tem alguma cobra, algum bicho e pica a Lulu. Nossa, isso é muito perigoso. Investigar essas coisas tem que ser alguém experiente. Por exemplo, o Jones, ele foi escoteiro. Ele sabe andar no mato. Você foi escoteiro águia, né, baby? Foi. Isso é o top dos tops. Eu não fui escoteira, apesar que eu cresci no meio de matagal. Só que não é o mesmo mato. Eu cresci no sertão, no Nordeste. Tem muito mato, mas é muito diferente. Eu não conheço nenhuma planta aqui. E tu Eu não sentiria tão confortável lá como eu sinto aqui. Então você se sente mais confortável invadindo a natureza daqui do que do Brasil? É, porque eu conheço aqui. Tá vendo? Pra mim já é ao contrário, gente. É isso que dá, cara. Brasileira com americano. Tem seus benefícios, né? Foi assustador lá? Não, nem um pouco. Foi muito paz até. Eu tô super ansiosa pra assistir esse vídeo, tudo que ele gravou. Olha só, a gente mora em um bairro novo aqui na Flórida e não tem muita casa. Não tem essa rua aqui mesmo, não passa carro. Só às vezes o segurança passa aqui de noite, uma hora ou outra. Mas... e a polícia às vezes fica aqui também, só porque tem que ter polícia aqui mesmo. Mas é bem tranquilo aqui, gente. Tipo, a Luísa pode correr de boa aqui. Olha quem encontrou uma pocinha d'água. Pula, Lulu! Pula! Toma! Ó, mamãe também tem... tem bota de água. Vai. Uhul! Chegamos em casa, vamos limpar os sapatos. Lulu pegou uma planta. Limpa os sapatos pra entrar. Oi, Max. Max tá esperando a gente. Vamos lá. Fomos pra aventura, Max. Só não te levamos porque tem jacaré e jacaré adora cachorrinhos. Vocês sabiam que aqui na Flórida, na verdade, é muito comum você perder os seus cachorrinhos pro jacaré, gente? Se você deixar o seu cachorrinho andando sozinho, assim, perto de um lago, ele literalmente pode ser comido por um jacaré. Então tem que ter muito cuidado, as portas têm que estar sempre fechadas, sair na coleirinha e não encostar perto onde tem ou poderia ter jacaré. E aqui quase todo lago tem jacaré. Tipo, de noite eu escuto os jacarés fazendo zoada aqui no nosso lago. Então as portas têm que estar sempre fechadas. E mais tarde vamos pesquisar sobre essa fruta, que eu tenho certeza que é venenosa. E vamos falar pra vocês o que é. One eternity later. Bom dia, galerinha! Estamos aqui no nosso quarto. Dá bom dia, baby! Bom dia. Dá bom dia, Lulu! Eu acho que ela falou que ela viu o pijaminha do Uau dela e ela quer usar o pijaminha do Uau. Mas, Lulu, já é dia, tem que botar a roupinha normal, Lulu, não pijaminha. Galerinha, esse aqui agora é o dia seguinte. E vocês lembram que a gente foi investigar na floresta ontem e o Jones acabou achando umas frutinhas super misteriosas que ele não sabia o nome? E aí, baby, agora você sabe o nome? É maçã tropical de refri. Basicamente, se você traduzir isso. Maçã tropical de refri. Tropical soda apple. Ok, não comam isso, gente. É super venenoso e é do mato. Não é pra ser tirado, é pra deixar no mato. Porém, agora a gente aprendeu que é super venenoso. E galerinha, esse vídeo já vai ficando por aqui. Se você é novo nesse vídeo, se inscreva nesse canal, faça parte da nossa família. Deixa seu like, o like é muito, muito importante pra nós. A gente se vê amanhã com mais vídeos e tchau, tchau. Dá tchau, Lulu. Tchau, tchau. Dá tchau. Tchau.